O projeto Cooper Minho engloba três instituições, o Aqua Museu e a Câmara de Vila Nova de Cerveira, a Universidade do Porto e a Universidade de Aveiro. O Departamento de Biologia da Universidade de Aveiro ficou responsável pela componente de comunicação, educação e ecologia. A ecologia roda em torno de duas espécies migradoras, a lampreia e o sável, que se constituem como recursos económicos para esta região, para estas gentes. E, portanto, há toda uma componente ecológica que nós estamos a fazer, em duas dimensões. Aquilo que chamamos os conhecimentos ecológicos locais, isto é, temos tido a residir nestas comunidades um investigador que tem feito a monitorização, o levantamento dos conhecimentos que estes pescadores têm sobre as duas espécies, os conhecimentos que já vieram dos avós deles, dos pais deles, e estamos a levar a estas escolas esse conhecimento, que acaba por ser também um conhecimento então intergeracional, a estas populações escolares, que em grande parte, e pelo que já vimos este ano, são elas netos e filhos de pescadores. Portanto, há toda uma componente educativa e de levantamento sobre o que se sabe destas espécies e da relação que estas gentes e as pescas estabelecem com elas. Depois estamos a trabalhar toda uma componente de conservação. As espécies migradoras têm ameaças várias à sua biologia, nomeadamente as barreiras à migração e algumas que já se manifestam pelos impactos das alterações globais. Estamos também a tentar perceber, com dados decadais que obtemos através das descargas declaradas pelos pescadores à Capitania, a evolução destas pescarias, sabendo nós a evolução do número de barcos que pescam, dos pescadores que exercem atividade, e estamos a tentar cruzar estas variáveis com os regimes de precipitação e com as datas em que as várias barreiras que aparecem ao longo do Rio Minho e dos seus afluentes foram construídas. É um projeto que se tem revelado interessantíssimo, é um projeto motivador, porque temos feito a nossa
intervenção desde o pescador de 60, de 70 anos que ainda exerce hoje essa atividade, que sabe muito sobre essas espécies. Estamos a cruzar a informação deles com aquilo que se poderia chamar a informação que nós cientistas temos, e estamos a levar a estas populações mais jovens esta informação. Porque para nós o que faz sentido é que estes jovens vão aprendendo biologia e ecologia a partir do que é a sua biodiversidade local. E portanto o conhecimento destas espécies que está a ser levado por nós junto a estas escolas constitui um eixo fundamental deste projeto, no qual estamos envolvidos, que ainda temos mais um ano de atividades e que culminará com um grande congresso em setembro de 2020, em que toda a comunidade académica, mas também a comunidade de pescadores e a comunidade escolar da região de Vila Nova de Cerveira estão convidados.